A travessia para chegar a Paquetá é um belo passeio. Da Praça 15, berço da cidade, são aproximadamente 15 quilômetros, deslizando pela Baía de Guanabara. Cerca de 70 minutos de um passeio muito bom. A Ilha de Paquetá foi descoberta no dia 18 de dezembro de 1555 pelo navegador francês André TV. Mas só que a data foi só reconhecida oficialmente em 1556, que foi a comunicação que ele fez ao rei de França. Então, oficialmente, o rei de França considerou a data do comunicado da descoberta como a data oficial da descoberta de Paquetá. A ilha de Paquetá é a Ilha dos Amores. A história de Paquetá está diretamente ligada à fundação da cidade do Rio de Janeiro, é mais antiga que a fundação. E a nossa história está ligada com a história do Brasil. Aqui em Paquetá já esteve Dom João VI, nós tivemos personalidades da literatura, da pintura, da música, morando em Paquetá. Paquetá dos amores, Paquetá dos poetas, Paquetá das saudades. Pessoas voltam a Paquetá 50 anos depois, porque foram batizadas, porque brincaram quando eram crianças. E Paquetá é bucólica, ela continua exatamente como era há 50 anos atrás. Eu acho que o Dom João VI é um dos grandes arquitetos desse imaginário que a gente tem de Paquetá. É com a vinda do Dom João VI em 1808 que a gente vai ter uma primeira imagem da ilha de refúgio bucólico da cidade. É o Dom João VI o primeiro a levantar esse conceito de sair do Rio e ir para Paquetá como uma espécie de refúgio. Os motivos dele certamente eram diferentes dos motivos que a gente o faz hoje, mas ele estava mais fugindo do protocolo, fugindo da corte, fugindo da burocracia, do beijamão. O Dom João VI não queria isso, ele queria vir para Paquetá. As caieiras foram importantes para a economia de Paquetá. E a última, que ficava na Praia do Catimbau, ou naquela região, só foi desativada na década de 40 do século passado. Existiam caieiras na ilha, e daqui eram retirados o cal, caieiros, e era retirado, feito cal, que serviu para a construção da cidade do Rio de Janeiro. Ficava-se a areia desta praia em frente, né? Através dessas maquinárias, alguma coisa sobrou na frente, né? E havia um processamento, né? Aqui até o início do século XIX, não, até o início do século XX, é o início do século XX ainda. E tem ali uma pedra que era o forno, e que fecharam, porque devido a essa água que traziam, que eu gostaria de saber como é que vem, explodia às vezes e queimava as pessoas, né, os funcionários. Tem uma importância sempre estratégica, como foi na Revolta da Armada. Paquetá serviu como base de descanso, base também para os feridos da guerra, tanto que da Revolta da Armada, tanto que o chão da Igreja de São Roque precisou ser trocado porque os feridos vinham para cá e eram colocados no chão da igreja para serem atendidos, e manchou o chão original da igreja, e que teve que ser trocado por conta disso. E o povo conta que, assim, muitas pessoas saíram da ilha, deixaram suas casas nesse período, mas quando retornaram, tudo estava no lugar, todos os bens, todos os valores continuavam e permaneciam. Então, foi um ponto que o pessoal sempre ressalta quando fala dessa ocupação que Paquetá teve durante a Revolta da Armada. A gente tem um processo em andamento no Iphan, que é sempre muito difícil, muito conturbado, porque depende de pressão nossa, da gente ter um reconhecimento a nível de Iphan dessa importância, né? De ser um tombamento do Iphan, não por causa de um ou dois imóveis, mas por toda essa antropologia que tem por trás disso, por toda essa memória cultural e social que existe, não só que vai também incluir o patrimônio arquitetônico, as ruas de Saibro, o paisagismo de Pedro Bruno. A gente tem um conjunto arquitetônico e paisagístico que é único. Acho que é o único lugar do planeta hoje que você não anda de carro, que não pode andar de carro, que a rua é de Saibro com muito orgulho, que ninguém está querendo asfaltar nada, só os políticos que querem asfaltar aqui, porque eles são, em sua grande maioria, não compreendedores dessas identidades locais. Eles acham que todo mundo quer obra, que todo mundo quer intervenção grande. A gente não defende isso. A gente defende um zelo mais cuidadoso com a ilha. Então eu acho que o tombamento pelo Iphan seria muito importante, como eu acho que a gente deveria pleitear um reconhecimento da Unesco, como isso aqui como sendo um patrimônio do planeta hoje, pela qualidade de vida, pela forma de vida, por respeitar valores no tecido social que são muito mais importantes do que um mercado consumista. É que em 1838 começa o transporte regular para a ilha, coisa que até então não existia. O Dom João VI, quando veio para cá, não existe o transporte regular. Mas logo depois, 2 décadas depois dele ter chegado aqui, começa um transporte regular. Então você pode vir e voltar para Paquetá, voltar de Paquetá. Você pode vir passear em Paquetá, passar o dia em Paquetá. Uma coisa que precisa muito mais é a divulgação de Paquetá. É um lugar muito gostoso, maravilhoso, tranquilo. As pessoas vêm, curtem, saem daqui satisfeitos. Só que Paquetá precisa de um carinho melhor das autoridades. A charrete era melhor, que é a tradição de Paquetá desde Dom João VI. Sim, tinha dono de charrete que montava o cavalo, outros não. Então, cada um pagou todo mundo. Eles quiseram asfaltar Paquetá. Paquetá, a tradição é isso aí, terra batida. É que você não tem carro, né? O fato de não ter carro já é uma grande coisa. Você anda de bicicleta o dia inteiro. É a sua, o seu meio de transporte é a bicicleta, é o ecotáxi. O status do carro como valor econômico, como valor de status, ele vai para a casa da cucuia aqui. A gente não tem o carro, então já desmorona uma escala fundamental de valores que vem associada ao carro. Você é melhor que seu vizinho porque seu carro é mais novo. Aqui você não é melhor que seu vizinho, principalmente porque a sua bicicleta é velha e a bicicleta do vizinho também é velha. Em 2000 a gente criou a instituição Casa de Artes Paquetá, que é essa casa aqui, que era minha residência. A gente em 2000 passou a compartilhar ela como residência e espaço cultural, e chegou um ponto que não havia mais essa possibilidade, o trabalho cresceu muito, então a gente hoje saiu daqui, a gente mora em outro lugar e o espaço ficou dedicado à instituição. Mas a história do BMK começa aí, começa em 2000, a gente fazendo musicalização para meia dúzia de crianças da ilha, cresceu muito, hoje a gente tem 2 orquestras dentro do projeto, formadas pelo projeto, a Orquestra Jovem Paquetá e a Orquestra Infantil de Paquetá, e a gente tem musicalizado e trabalhado em torno de 100 crianças por ano, agora caiu um pouquinho, com problema de evasão das escolas daqui, mas a gente tem esse ano em torno de 70 crianças no projeto, em 2016. Paquetá tem uma grande história, e muito ligado à parte cultural do país. Paquetá tem essa vocação cultural. A sua história é densa, repleta de fatos importantíssimos. Aqui eu encontro tudo o que eu quero. Beleza, musicalidade. A cultura aqui é uma coisa maravilhosa. As pessoas se entrosam, vários tipos de música, vários tipos de expressões artísticas, e realmente é uma ilha fantástica. Eu fiz uma música inspiradíssima pelo meu poeta Ney Leandro de Castro, que é um poeta do Rio Grande do Norte, que nunca esteve em Paquetá e esteve aqui para me visitar e ficou apaixonado, sentou num banco na Praia dos Tamões e fez a letra. Imediatamente eu fiz a música e gravei, porque todas as pessoas têm uma empatia direta com essa música, que é uma melodia fácil e que sai lá do coração mesmo, uma coisa de emoção, né? Eu curti muito essa música. É uma canção para Paquetá. Fecha o meu CD. Aqui existe uma grande inspiração. Eu acho que Deus, sabe, foi assim super pai nessa ilhazinha ali, na Bahia, pequenininha. Eu acho que ele colocou assim uma coisa de inspiração, de amor pela arte, sabe? Mesmo porque, né, você morando num lugar que tem uma lua linda, um pôr do sol maravilhoso, uma nascente de chorar. Então, às vezes, eu acordo às 5 horas da manhã e vou para a Praia dos Tamões, que a nascente é na Praia dos Tamões, e eu fico ali, sabe? Agora já nem mais fotografo. Nós temos aqui em Paquetá o Plantar Paquetá, que é um grupo de pessoas que plantam em Paquetá. Então agora mesmo vai ser plantado um novo baobá chamado Moreno, que era o meu marido, e que uma amiga minha trouxe da África e já está no ponto de plantar. Então vai ser um novo baobá aqui para Paquetá. E nós plantamos, cultivamos mudas na casa do Ricardo, que é o nosso orientador de São Roque. Em agosto eu participo na parte dos músicos, tocando violão. É uma coisa maravilhosa, as fotos são lindas, você não acredita, tem um teatro. E esse ano, particularmente, foi muito lindo, porque fizeram uma coisa bem África, né? Pegando a parte dos negros que vinham para cá, que ficavam na ilha de Brocaió. Aqui em Paquetá tem a Domingueira do Doutor, o pessoal chama, todo segundo mês tem baile, todo segundo sábado tem uma seresta, o serestial, que é ali na igreja, a Academia Carioca, as pessoas se movimentando, fazendo ginástica, caminhando na ilha, dançando, se divertindo. Não é bom isso para a saúde, né? Ser feliz, né? Cantando, as pessoas vão e cantam, né? E é tão lindo, e você observa assim tanta genialidade, né? A academia vem fazendo um belo trabalho aqui em Paquetá. Ela foi fundada em 1997 e ela traz vários patronos. As cadeiras patronímicas são de pessoas ligadas à Ilha de Paquetá, tanto pessoas que foram moradores que tiveram um significado importante, pessoas às vezes comuns, mas também muitos artistas e escritores. Eu pertenço à cadeira número 3 de Vivaldo Cuaraci, que é o meu patrono, e ele foi um escritor, foi um cronista, que veio para cá também, para Paquetá, buscando um refúgio por conta de um problema dele, pessoal, mas que acabou descobrindo aqui ainda a inspiração para continuar produzindo crônicas. Então ele tem um livro que ele conta a história de Paquetá, ele vem narrando os fatos históricos e ao final ele fez várias crônicas retratando as pessoas, os lugares, mas mais os tipos humanos que a gente vê todo dia no nosso dia a dia aqui em Paquetá. A Academia de Artes, Ciências e Letras da Ilha de Paquetá, que aqui a gente tem uma academia, as pessoas se surpreendem muito com isso, porque é a Ilha da Cultura, ela tem até esse título, que é a Ilha de Herança Cultural, que a academia conseguiu através da UNESCO, com um documento que foi apresentado pelo fundador e o primeiro presidente de nossa academia. Ele fez um documento com todo esse histórico dessa riqueza cultural de escritores, de músicos, artistas em geral que viviam aqui em Paquetá, e ele transcreveu isso e ganhou da UNESCO pela revista Ínsula esse título, porque cada ilha recebe um título. E a nossa, por todo esse conteúdo, ela recebeu o título de Ilha de Herança Cultural. As lendas de Paquetá são vivas, a lenda da Moreninha, a lenda do coqueiro que geme, a lenda da Fonte das Graças, a lenda da Ponte da Saudade. Existem várias lendas que estão ainda no nosso imaginário. Então a gente tem um patrimônio tangível, né? Esse patrimônio arquitetônico que a gente testemunha andando pelas ruas da ilha, como também um imaginário muito delicado, difícil até de você quantificar, de inventariar, que é sutil, né? Que está na rua, que tem um pescador puxando a rede, alguém pescando siri. Você anda pelas ruas da ilha, você encontra um paisagismo humano completamente diferente de qualquer lugar do mundo, né? As histórias, o boca em boca, porque Paquetá tem as histórias de boca em boca, isso tudo faz parte de uma herança, né? que nós carregamos todas as crianças que vivem aqui, que crescem aqui ou que passam um período na ilha, recebem esse patrimônio dentro da sua alma. A lenda da Ponte da Saudade, do João Saudade, que veio de uma nação chamada Benguela, e aí ele veio para cá, para Paquetá, trazido nos navios negreiros, e ele foi separado da esposa e dos dois filhos, pobrezinho, e ele passou o pouco tempo de vida que ele teve em Paquetá, porque ele trabalhava nas caieiras, extração de cal, que ficava lá no Parque da Arque de Matos, e aí o pouco tempo de vida que ele passou em Paquetá, ele ficou exatamente na ponte, esperando e sonhando que um dia a esposa e as crianças viessem também. Mal sabia o pobrezinho que eles poderiam ter sido mortos na captura, ou nos navios negreiros, ou mesmo terem ido para Bahia, Salvador, Prainha, lá na Praça Mauá hoje, mas nunca apareceram. Então, João Saudade morreu sem nunca ter visto a família chegar. Talvez no plano espiritual ele tenha se encontrado com a esposa e os filhos. E por isso que chamamos de Ponte da Saudade. O cacique Tamoio Guaxará morreu na Batalha das Canoas em 1566, nas proximidades de Paquetá. E tem um outro elemento importante que acontece no início dos anos 40, 1841, se não me falha a memória, é a publicação do folhetim A Moreninha, que é o primeiro romance brasileiro, e é um romance que foi, apesar de ele ter iniciado sob a forma de folhetim, depois foi publicado como livro, é um sucesso estrondoso. E apesar do Joaquim Manuel de Macedo em nenhum momento falar a palavra Paquetá, todo mundo associa o romance a Paquetá pela descrição dele. Então isso cria um estigma fabuloso da ilha como palco daquele romance politicamente correto, onde tudo dá certo, o cara conhece a namorada e se encanta, e tem todo o romantismo, porque é nesse romance que o Joaquim Manuel de Macedo vai descrever a lenda da Moreninha, né? Que ele é uma das descrições da lenda, está no livro do Joaquim. Muita gente até confunde o romance A Moreninha com a lenda da Moreninha, que é uma lenda sobre uma índia, não tem nada a ver com o romance A Moreninha. Mas ele ajuda a criar o espaço cultural do livro, né? A lenda da Moreninha ajuda a ilustrar e reforçar a história do romance da Moreninha. O que a gente defende aqui, a gente tem na nossa instituição, ela tem um estatuto, e o que a gente vai defender sempre é o turismo cultural de base comunitária. É o turismo onde quem presta o serviço turístico é a comunidade. Você não tem projetos invasivos nem de evasão de renda. Então o turismo que a gente quer promover aqui é o turismo onde a comunidade está capacitada para prestar, a renda fica na comunidade e ela tem interesse nesse patrimônio preservado, porque é disso que ela vive, é disso que ela é feliz, é disso que alimenta o ego dela, é essa autoestima elevada que ela tem que ter para poder trabalhar esse patrimônio, essa história, essa riqueza e transformar isso num produto turístico. Visitamos um amigo que morava na ilha, visitamos três vezes, é um grande amigo, e nós então achamos que a ilha tem umas qualidades que nós procurávamos. A ilha é uma família ampliada. O que é uma comunidade, o que é uma sociedade, né? A comunidade é conchegante, se todo mundo colaborar. A sociedade é competitiva. Então aqui não tem competição. E aqui o pessoal todo se conhece, é amigo, né? A gente está vivendo muito bem. Uma ilha maravilhosa. Assalto, se não tem assalto. E veio Paquetá, isso é um paraíso. Onde nasceu a Adel e ela. Eu me diverto tanto aqui, preencho tanto a minha vida aqui, quanto lá em Copacabana. Cinema, né, para nós, 15 dias, né, lá na Tal da Regina. Há muitos, embora pareça incrível, muitos encontros, principalmente para mim. Viver em Paquetá é como viver num paraíso. Você, por todos os lados que você anda em Paquetá, você vê beleza, tá? Cabe você captar essa beleza. Paquetá eu carrego luz só.